Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, exatamente aqui no local, certo? Faz um tempo que eu não venho aqui, ok? Hoje eu fui até o local onde eu pego a autorização, na verdade onde me deram a autorização, está filmando aqui, certo? E também buscar uma história para vocês sobre o passado, pelas próprias pessoas aqui, que já moraram aqui no lugar, correto? E infelizmente elas não estavam, ok? Acabei perdendo a viagem, passei durante o dia, fiz uma pequena filmagem, como vocês puderam ver. Cara, foi impressionante, certo? E vindo pra cá gravar, vocês sabem que a estrada aqui não é legal. Todas as estradas que choveu, cara, é complicado. Até mesmo que eu vim com o Golf hoje, não foi com a Dark Side. Cara, piorou. A Dark Side ela rasga e vai que vai, mas o Golf é complicado. E tá chovendo. Então, cara, eu não sei o tempo que eu faço a filmagem aqui, certo? Eu vou tentar obter algo para vocês, certo? Eu espero conseguir algo para vocês mesmo, de verdade, tá? E o intuito foi tá passando para vocês tanto pelas pessoas que já moraram aqui, a história do local, certo? Para que vocês entendam a verdadeira história aqui do local,
Certo? Certo? Que é o que eu comento para vocês, que é o que eu, que é o que eu sempre passei aqui para vocês, certo? Para que não tenha nada que venha modificar, para que vocês não escutem por outras coisas que seja uma história diferenciada, ok? E até mesmo, eu estava conversando com uma senhora ali, vou passar rápido para vocês, estava conversando com uma senhora, ela me passou um outro lugar, certo? Ela, cara, falou assim, olha, ali... Rapaz, escutei um barulho diferenciado aqui. Ela me passou assim, ó, ali, ela não falou meu nome porque ela não sabe meu nome. Ela só falou assim, que ela me conhece, né, como o caça-fantasma. Certo? Que já chegou até os ouvidos dela, igual ocorreram aí, igual vocês me conhecem, certo? Então o que acontece, pessoal? Ela me passou, certo? Que tem uma casa ali, tá? Eu fui, fiz a filmagem, eu cheguei até a falar que foi um senhor que morreu ali, só que ela depois explicou, foi o senhor, a mulher dele e a filha. Cara, lugar bacana, certo? E ela me passou essas coisas, eu pedi pra ela, falei assim, não tem como a senhora gravar aqui pra eu mostrar pro pessoal, porque às vezes a gente conta a história e o pessoal não acredita, certo? Então o que eu fiz? Ela não aceitou, eu falei assim pra ela, que a gente às vezes faz filmagem nos lugares, conta história, muita gente não acredita, acha que tá inventando história, certo? Então o que eu já passei pra vocês aqui, desse lugar, é pancada, certo? E espero um dia tá conseguindo encontrar de novo essa família aí, que parece que não estão mais ali naquela casa. Tá, tô indo só de final de semana, não sei, não tenho certeza direito, isso aí é o que me passaram ali, certo? Mas às vezes encontro eles e bato um papo ali pra passar, pra que eles aceitem fazer a filmagem e mostrar aqui pra vocês a história do lugar. Cara, pancada. E é isso, toda vez quando eu gravo aqui, eu sinto um calafrios aqui, é muito forte, o sentimento aqui do lugar é pancada. Como eu sempre contei pra vocês, vou contar novamente aqui, rápido. Antes eu vou estar usando aqui o aparelho. É meio estranho, mas parece que minha lanterna tá ficando fraca aqui, pessoal. Eu não tenho certeza, parece que essa lanterna tá ficando fraca ou eu tô vendo errado aqui, certo? Vou usar o aparelho aqui. Opa. Deixa eu ver se tá pegando isso, tá pegando. Existe algo aqui, neste momento, que entre em comunicação comigo aqui agora, eu peço? Se comunique comigo aqui o que há no local... Eu não sei, pessoal, mas parece que minha lanterna ficou bem fraca, hein? Pode ser que eu tava mirando aqui no meu rosto aqui, mas eu acredito que ela tenha ficado... Que ela ficou bem fraca. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Primeira vez que eu estive aqui, pessoal. Cara, eu nunca vi a lanterna cair desse jeito aqui. Eu carreguei as baterias, hein? A última vez... A primeira vez que eu estive aqui, certo? O que acontece? Eu vi entidade sentada aqui. Pra quem tá chegando no canal, eu vi entidade sentada aqui. Foi impressionante. A primeira vez, tá? Até eu começar a titular aqui o local como Invocação do Mal. Bom, até o momento nada aqui. Muitas vezes eu gravei aqui nesse lugar aqui, pessoal. O aparelho não falhava aqui, ó. Era impressionante aqui nesse lugar. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. O espírito, a alma, a entidade que existe aqui nesse local. O ser. O que há aqui? Entre em comunicação. Este espírito obscuro, imundo. Existe algo aqui próximo, eu peço. Entre em comunicação comigo aqui agora. Peço licença aqui do local. Deixa eu virar aqui a câmera. Deixa eu ver o que eu tô gravando pra vocês aqui, ok?
Eu ia deixar o K2 aqui, eu não vou deixar não, eu vou desligar ele, posicionar aqui a câmera na minha mão correta, para que a filmagem saia melhor para vocês aí. Ligar a lanterna de testa. Vocês entendam uma coisa, pessoal, tá? Meu sentimento aqui, ele é forte aqui dentro do lugar, correto? Aqui, desde a primeira vez que eu vim gravar, esse local havia uma Bíblia, certo? Tem um livro ali, que toda vez que eu vim aqui, ele mostrava uma folha, como se fosse indicando algo aqui pra mim, certo? Deixa eu ir mostrando aqui, ó, tá? Como se fosse indicando algo aqui pra mim. Isso me chamava muita atenção. Isso mexia com o meu sentimento. E aqui nesse lugar, eu tô me arrepiando até as canelas nesse momento. Tá me arrepiando até as canelas agora, certo? E esse local aqui, eu sei que existe algo aqui, certo? O sentimento, ele é forte. E faz com que eu tenha, não só... Como vocês olham, tem uma visão desse tipo assim, ó. É óbvio que isso mexe com a cabeça e traz algumas coisas. Mas o sentimento desse lugar aqui, por mais que pessoas moraram aqui, viveram aqui, certo? E ainda estão vivas, ele me traz sim sentimentos, certo? Olha isso, vou mostrar pra vocês, ok? E vou ser sincero com vocês. Cara, o lugar aqui é pancada desde o começo. Sempre foi a mesma história que eu contei pra vocês, certo? Até porque isso veio de quem morou aqui, ok? Achei que tinha visto algo ali diferenciado, pessoal. Bom, eu usei o aparelho, não houve um contato de imediato, não sei, faz tempo que eu não gravo aqui, tá, pessoal? Mas o que eu posso dizer pra vocês agora, nesse momento, é que aos meus ouvidos, tá assim, ó. Sabe? Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Olha isso. Opa! Rapaz! Opa, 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 opa! Olha, olha, olha isso, pessoal! Cara, você é louco! Nossa, isso me arrepia, pessoal! Vocês têm noção disso, cara? É impressionante a forma dessa... Eu tô fazendo o seguinte... Está acendendo aqui...
É Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo aqui. Eu sei que vós estáis presente nesse momento. E eu sei da vossa presença, pois meu corpo está sentindo minha mente. Eu espero estar entrando em comunicação comigo. Diz algo pra mim aqui, o porquê da vossa presença aqui. Olha nisso aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. E olha aqui que eu falei pra vocês. Cara, minha cabeça. Opa, escuta. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, cara. Olha isso, cara. É impressionante, pessoal. Cara, você é louco. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Opa, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal.
apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha, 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 olha. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.
Cheiras estão...